Começando um vídeo aqui que pode ser ou muito triste ou muito feliz, mano. Inclusive, no começo eu já vou anunciar minha capa aqui, mano, que eu lancei no Roblox. Vou deixar o link aí na descrição, tá? Caso você se interesse por ela aí. Ó, tô me sentindo muito style, mano. Mas enfim, já comecei anunciando a capa, já comecei falando com vocês, pode ser meio triste. Porque a gente vai gastar Robux hoje, mano. Então, é meio complicado, né? Robux, mano. Pode dar muito bom ou pode dar muito ruim, mas já vamos para aqui mais um pouco, ou Meliodas. Porque sim. Será ele que a gente vai mudar passiva? Eu não sei quantos Robux a gente vai precisar gastar, mas a gente vai gastar com certeza uma quantia boa. E lembrando, mano, que a gente tá na meta aí pros 300k, falta muito pouco. Quem quiser se inscrever pra não perder nenhum vídeo, tamo junto. E vamos começar, né, velho? Vamos começar aqui já gastando. Vamos ver se vai vir rápido. Genius 2 seria até interessante deixar. Mas a gente tá gravando, né, e a gente quer procurar uma passiva perfeita aí. Se vir Genius 3 eu vou deixar, mano, porque a gente vai ter que upar muito ele. Mas tá, sem desespero, mano. Já foi 300 Robux aqui, né? Vai pra 450 aqui agora. Por favor, que venha uma passiva interessante, jogo. Porque eu não quero gastar 3 mil Robux e não vi nada. Mano, eu já usei dois inventários aqui. E vamos ao terceiro agora. Foi pro level 149, quase upando, inclusive. E já aumentou o nosso DPC, mano. Eu tô 9,24 agora. E bora continuar farmando. Beleza, vai encher mais um inventário. E, mano, pra vocês não passaram muito tempo, mas eu já enchi vários e vários inventários. E, cara, já tá nível 155 Meliodas aqui. Inclusive, bora mais XP. E o nosso dano aumentou muito. Se liga nisso, mano. A gente tá dando 10B de DPC sem poção de dano, sem nada. Não é nem poção, né? É boost de dano. Mas, enfim. Aumentou bastante. Isso foi bem da hora. E dá pra aumentar muito mais. Meu Deus, esqueci de desativar as skills. Calma aí. Eu acho que eu vou dar uma nivelada nos levels aqui. Deixar pelo menos level 160, 165. Ou, na real, eu acho que eu vou upar bastante esse Gojo aqui que veio com Blessing. E depois eu vou deixar ele lá naquela máquina, né, upando. E no caso é aquela incubadora lá. Que aí, tipo, se eu deixar ele nível 163, por aí, provavelmente vai estar demorando um tempo considerável pra ele upar, né? Aí a gente só joga ele aqui e tal. Deixa pelo menos um dia, 2 dias, quem sabe. E usa um dos nossos reservas, que agora a gente vai estar com dois. Até mesmo três, se a gente quiser upar essa Ruler. Só que meio que não precisa, né? A gente com dois aqui é o suficiente, porque tem duas incubadoras. Eu nem vi aqui o mercante, mano, depois da atualização, né, depois que voltou. E tá, mano, tá a mesma coisa, mas vamos dar um Claim Free Boost e poção de XP, mano. Peraí, vamos upar mais. Meu Deus, mano, veio poção de XP aqui, cara. Mano, já tô vendo que daqui a pouco eu vou ter que começar a farmar de novo. Porque a gente já tá com 364 trilhões ali, velho. E tá, eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui, sendo que eu queria abrir estrela pra farmar mais. E conseguir upar o nosso personagem, né, mano. Com certeza a gente já consegue colocar mais um level ali. Ainda mais que com essa poção, né, que a gente fica com 3x de XP. E, mano, o negócio que falta eu fazer ainda é o Critical Chance. Nossa, velho, isso daí eu tô falando um mó tempão, mano. É porque realmente não dá pra acelerar e, tipo, em optar aí trial ou fazer raid, eu sempre opto por de trial, né? Opto? Nossa, o que eu falei, mano? Mas eu sei que faria uma grande diferença aí no nosso dano. Nossa, inclusive eu peguei um épico Solid Gold, velho. Eu vou até substituir ele no time aqui. Ó, que a gente coloca aqui, ó, Solid Gold, beleza. Em vez de ficar esse daqui que tava, então eu vou chegar aqui, ó, vender ele. E a gente coloca aqui o Astolfo, né, mano? Que deixa eu colocar o nome Farm, tá? Esse é o nome de Farm, então. E vamos dar Lock. Inclusive, deixa eu ver se eu peguei algum Collector 3, mano. Peguei, velho. Boa, mano. Deixa eu dar Lock. Ok, bora continuar farmando. Beleza, falta muito pouco pro inventário encher. Encheu. E bora usar de feed, né, mano? Será que vai upar? Deixa eu ver. Ó, faltou bem pouco, inclusive. Mas deixa eu fazer um negócio primeiro. Que no caso é conferir se tem outro Collector 3, não. Então, só bora dar de feed. E é isso, continuar farmando. Aí, terminou de encher. E, mano, eu vi que veio Solid Gold, então deixa eu apressar aqui já. E dar um lock aqui, beleza. A gente não pode perder a poção. Meu Deus, deixa eu usar aqui Diffuse. Foi, GG. E eu pro nível 156, mano. Ó, então, o Meliodas nível 156 com a passiva de tanque tá dando 13 bilhões. E que o Saitama, mano, tá dando 12. Então, tipo, dá pra ver nitidamente a diferença, né? E os dois estão com a mesma passiva. Isso é questão de um mapa, mano. Então, em breve eu tô vendo que a gente vai precisar mudar esse Ichigo aqui. Mas não sei ainda porque ele tá com Solid Gold. E comparado a um Gojo aqui com Strong 3 ainda por cima, ele tá mais forte. Então, ele compensa porque pegou uma passiva muito forte. E, mano, eu vou na próxima trial pra vocês verem quanto que eu tô farmando mais ou menos assim. Solo com esse DPC que eu estou, né? Que no caso é 10,3B por enquanto.
enquanto. E a gente vai fazer aquele negócio do Solid Gold, tá? Então, calma aí, que eu tenho que colocar aquele também com o nome de Farm. Ó, a gente vende esse e renomeia esse daqui com Farm. Aí quando a gente pesquisar Farm aqui, vai aparecer certinho os do Solid Gold. Ó, inclusive, a trial já vai começar daqui a 60 segundos. E começou aqui, né, manos? Bora que bora. Essas salas aqui não tem mistério, então só vou rushar aqui o mais rápido possível. Tá, mano, estamos aqui na Run 73. E é aqui que começa realmente, né? Os mobs já começam a ficar com um pouquinho mais de vida, mas também bem de boa. E, cara, lembrando, o melhor farm não é solo, né? Claro que isso varia muito com o seu DPC, que no caso, pra quem não sabe, é dano por clique. Mas, pelo menos pra mim, velho, compensa muito mais eu farmar em duo. Mas é aquilo, né? Eu quero testar um farmzinho solo aqui, só pra ver mesmo, com 10B de DPC. Ok, vamos pra 1,75. Aqui eu nem mudo pra Solid Gold, mano. Eu só começo a mudar lá pra 77, 78... Que aí os bosses têm mais vida, né? Aí dá um EA mais interessante. E, mano, eu não sei pra vocês, mas eu acho que pra mim seria melhor um evento de dobro EA do que de luck, tá ligado? Porque eu, pelo menos, mano, vim zerado pra essa atualização e sei que também os EA tá derretendo. Então, mesmo quem tava com EA, mano, uma hora vai acabar, tá ligado? E nem vai demorar muito, mano, porque é tipo um quadrilhão por noite, né, velho? Nesse novo mundo. É um pouco mais até. Mas tá, aqui na Run 76 já dá pra começar a usar Solid Gold, mas eu não sei se eu vou usar não, viu, mano? Na real, vou sim, vai. 8 trilhões de vida, até que é interessante. Eu já configurei aqui o Tiny Task, tá? Eu vou mostrar pra vocês como eu vou fazer certinho. Acho que vocês já estão ligados, né? Quem acompanha o Anime Fighters aí. Acho que uma camisa que combina também com essa capa, mano, é aquela minha outra camisa, né? Depois eu vou ver de trocar. Ó, pera aí, quase que eu eliminei o boss aqui, mano, sem usar o negócio. Nossa, eliminei, velho. Ah, mas tudo bem, não tem problema não. Vou ficar brincando ali de deixar com pouquíssima vida. Dei mole por um segundo e eliminou o boss, mas ok. É bom que a gente passa essa sala mais rápido, né? Mano, eu realmente tô bem curioso pra saber quanto que a gente vai farmar, velho. E o bom é que a gente também farmou ali boost de EA e boost de dano. E se eu quiser farmar mais EA ainda, é só ir pro boss logo que terminar a trial. Aí sim vai ser o farm insano de EA, mano. Faz trial, já vai pro boss. Talvez assim compense farmar solo, porque aí você vai provavelmente pegar mais boost, né? Mas tá, nossa, mano, olha a vida, velho. Mano, tipo, o pior é que eu acho que alguns vão lutar aqui, então eu vou ter que fazer assim, ó, só nos cliquezinhos mesmo. Bem de boa, 200... Nossa, pior que, né, não pode dar muito mole com o tempo. Aí é só ativar o Tiny Task aqui, ó, já vai equipando tudo rapidaço. Aí no caso, mano, você acelera pra 100, né, fazer o comando do Tiny Task lá. Que aí vai rapidão assim. Você pode gravar bem lerdo, tá ligado? Na verdade, bem lerdo também não é bom. Mas aí tem a opção do Tiny Task lá de aumentar a velocidade. Aí você aumenta pra 100 e GG. Vai rapidão desse jeito, pra quem tem dúvida, tá? Mas, mano, o próximo boss eu vou fazer direto, velho. Eu acho que eu nem vou conseguir fazer o bagulho do Solid Gold. Mas terminei aqui, agora é só ir pra sala 79. Será que dá tempo, mano? Não sei, ó. Esse mob tem 1.6, esse também. E o boss tem 14T. Sei nem porque eu não desequipei e equipei, mano. Fui muito burro agora, que eu perdi muito tempo nisso, né? Mas 14,8T em 1 minuto e 40 é muito de boa. Ainda mais que eu vou fazer aquele negocinho da ult, ó. É, vai ser de boa, mano. Vamos conseguir, já tá com 7T. Dá até pra fazer um negócio do Solid Gold, hein? Eu acho que eu vou fazer, mano. Na real, tem um mob aqui com 2T. É melhor não arriscar, né? É, vou arriscar não, velho. Vamos fazer na moralzinha. Que a próxima sala a gente faz com o negócio do Solid Gold. Ou, pior que dava bem de boa, hein? Vai faltar 20 segundos ali. Mas tá, né? Pelo menos garantimos aqui o Run 80. E, mano, eu acho que nessa atualização, na verdade, eu tenho quase certeza que lá no finalzinho, quase atualizando ali, eu acho, né, que vai ter gente pegando o Run 100, mano. Se não for essa, na próxima é garantido. Mas eu acho que nessa ainda dá, velho. Não tenho certeza disso que eu tô falando, tá? Só lembrando. Mas aumentou muito o level cap dos personagens. Então, é possível chegar pelo menos na 95. Eu acho que chega, velho. Posso estar falando mó sem noção aqui, falando um negócio que não vai acontecer. Mas eu chuto isso, tá bom? Eu simplesmente chuto. Eu não analisei nada, não vi quanto tá o dano do pessoal. Mas, ó, se eu tô chegando sozinho na 82 agora... E olha que eu nem upei muito meus personagens, mano. Tá, agora é só mudar aqui pros personagens Solid Gold e eliminar esse boss que vai dar bastante, hein? Aí, GG. Mano, será que eu elimino o próximo boss, velho? Sei não, hein? Vou ter que dar uma analisada na vida. 30T, eu acho que não dá não, mano, na moral. Vamos arriscar, só de zoas. Eu vi aqui ao redor que os mobs não tem tanta vida assim, então não faria aquela diferença no farm. Não, claro que faria, porque tem vários de 2T. Mas, sei lá, mano, é mais da hora arriscar aqui. Por mais que provavelmente eu não consiga, né, eu vou ver pelo menos quanto de dano eu dou nesse tempo. Vou até prestar atenção, mano, nas ult. Que, ó, a gente vem aqui, tira e coloca os personagens e eles vão estar depois, né? Que isso com certeza
certeza vai fazer aquela diferença no dano. Né, galera, vai dar não, mano. 14T o boss. A gente vai conseguir deixar aqui com uns 8T, é isso? Vamos ver agora, né? Ó, porque vai ultar ainda, vai dar um daninho, beleza. É, vai ser 8T de vida, mano. Meu Deus, mano. Nos falta dano, velho. Mas eu acho que com uns 13B de DPC dá de boa. É que esse layout veio meio troll também. Tipo, veio todos os mobs assim separado, com pouca vida, e o boss veio com muita vida. Vocês viram? Faltou 5T e eu farmei 81 trilhões, mano. Um dinheiro bem da hora. E, tipo, se a gente quiser farmar mais ainda, é só a gente vir aqui no Berserker, aproveitar que a gente tá ali, ó, com boost de dano e de aim, e farmar nele, né, mano? Mas, na real, eu acho que eu vou aproveitar essa luck, hein? Que a gente tá com 7 minutos de luck, mano. Vamos arriscar, vai. É que vem alguma coisa, né? Nunca se sabe. Que agora, no total, a gente tá com 14,5 de luck. Isso por causa do evento, né? Bom, enchi mais o inventário com a luck. E, mano, deixa eu ver o negócio. Collector, por favor, que tenha vindo. Beleza, veio mais um, né? Não, na real, é Collector 2. Ah, mas eu vou colocar esses Collector 2, que é melhor que nada. Se a gente for farmar um boostzão lá, já tem os Collector, né? E, cara, é só bora usar de feed aqui, mano. Eu acho que eu vou usar nesse Gojo, que já tá quase upando. Aí ele já upa e já aumenta um pouco do nosso dano. A gente tá dando agora, deixa eu ver quanto no dano. 11, ah, tá, por causa da poção. Inclusive, eu já vou até eliminar o Berserker ali de novo, mano. Nossa, só os tanques, como é que vem na Leer Deus. É, mas se pá, mano, que o negócio é farmar nesse boss mesmo, hein, velho. Tá dando mó grana. Eu acho que eu vou fazer aquela estratégia que eu falei lá pra vocês, mano. De farmar muito boost e depois ficar farmando só aqui no boss e mudando pra Solid Gold. É que, na real, eu não testei em duo quanto que eu tô farmando. Mas eu sei que solo não compensa, né, farmar trial. No caso, com o dano que eu tô dando, né? Nossa, pior que demora, viu, eliminar esse boss, mano? Eu não vi quanto tempo que demorou, mas dá pra ter uma ideia pelo boost. Depois eu vou até dar uma olhada no vídeo. Mas, enfim, né, mano? Já tá com 3T aqui, eu tenho que ficar bem atento pra não eliminar o boss, né? Eu vou até cancelar essa ult. Aí, beleza. Que aí fica de boa da gente controlar o dano aqui. Ou... quase, velho. Quase que eu elimino, mano. Só mudar pra farm e ativar aqui o Tiny Taskzão pra equipar tudo rápido. Nossa, desequipou esse aqui, velho. Pelo amor de Deus. E GG, mano. A gente tá com 392T e foi pra 411. E eu acho que demais é isso, né, velho? A gente tem que upar bastante aqui nossos personagens. Cara, eu quero saber como é que vai ficar as 7 estrelas. Imagina a gente abrindo 7 estrelas. Acho que vai ficar mó pequenininha, né, as estrelas aqui na tela. Mas enfim, mano. Eu espero que vocês tenham gostado um pouco desse vídeo. Lembrando que tá saindo 3 vídeos todos os dias aí pra vocês. Se quiser se inscrever, mano, seja muito bem-vindo, que a gente tá quase chegando em 300K. E é isso. Tamo junto e tchau!